Uma criança que morreu no mês passado é a segunda vítima do sarampo no Amazonas desde o início do surto da doença. O bebê tinha 7 meses e morreu no dia 10 de julho, nesse pronto-socorro. Mas a confirmação da doença só saiu nesta terça-feira. A criança morava em Altazes, cidade do interior. Ao todo, já são 910 casos em 38 municípios do Amazonas. Quase 7 mil casos são investigados em todo o estado, a maioria em Manaus. A Secretaria Municipal de Saúde quer acelerar o diagnóstico, mas enfrenta problemas com o repasse de materiais do Ministério da Saúde para realizar os exames. Eles ficaram de regularizar o mais rápido possível a questão dos kits para que a gente, porque ainda há muitos casos em investigação. Então a gente precisa agilizar esses casos em investigação para que até a nossa situação epidemiológica fique mais clara. A campanha nacional de vacinação contra a poliomielite, o sarampo, vai até o dia 31 deste mês. Mas apenas 16% das crianças de 1 a 5 anos incompletos receberam a vacina. A meta é imunizar 11 milhões de crianças, mesmo as que já tenham sido vacinadas. O próximo sábado é considerado o dia D de vacinação. 36 mil postos estarão abertos em todo o país. O Davi já está protegido contra as duas doenças. Tem que vacinar, né? Senão a doença está aí, né? Aí vai complicar. Nós entramos em contato com o Ministério da Saúde, mas até o momento não tivemos resposta.